Bem-vinda, mamãinha! Axé, Ferdinando. Axé. Axé, mamãinha! De você, eu queria um café. É pra já. Aqui, ó. Gente, a ponte Rio-Niterói tá insuportável. É horrível. É melhor, a ponte Rio-São Paulo é mais rápido. Mãe, mãinha, tá sendo bem recebida, o café tá bom. Muito. Vem cá, é verdade que você lê o futuro na porra do café? Se torna bom. Deixa eu só pegar meu óculos aqui, peraí. Leninha! Peraí, gente. Eu vou ler de todo mundo que tá na merda. Peraí, gente, eu vou ler de todo mundo que tá na merda, tá? Eu vou ler na dela, que ela tá na merda há mais tempo já. Tá, isso aí. Deixa aqui, eu ler aqui, ó. Tá dizendo aqui que você é rampeira não, peraí. Tá dizendo aqui que você é batalhadora. Oh. Tá dizendo aqui que você é guerreira. Oh. E tá dizendo que você arrumou um homem um dia desse, agora. Agora é minha. A sua, deixa eu ver. Tá dizendo que você dá muito. Não, eu tô solteira. Ué, mas tá dizendo aqui Zé da padaria, Chiquinho da Lan House. Parece que você pegou Eric Johnson? Não, peraí. Pegou Eric. Ericson. Ah, peraí, gente. Eu queria que lesse o futuro, não o passado. Ai, mulher marmelada. Não liga não, que ela é mal educada, ela é tóxica. Lê a minha. Tá dizendo aqui que você tem glicose alta. Tá? Ah, mas você tá lendo isso na borra do café? Não, amor, você botou 14 colheres de açúcar dentro do Nespresso. A gente já viu logo. Não, mas sabe o que é? Quando eu fico ansiosa, eu ataco logo no doce, entendeu? Não, você ataca em doce qualquer. Quem olha pra você vê que você ataca em doce. Mas o que você acha que eu posso fazer assim pra bombar o meu evento na Quinta Gay? Eu vou falar com o Iemanjá, peraí. Mas fala mesmo. Nossa, você vai falar com o Iemanjá o quê? Pelos búzios? Eu vou ligar pra ela, peraí. Gente, ligar pro Iemanjá. Iemanjá? Tá. Tá ótimo. Ah, então tá ótimo. Deixa eu ver aqui. Nossa, impressionante. Paga deslocamento? Ah, não fica fazendo perguntinha idiota essa hora, não. Olha. Mas olha só, o que que ela... Fica fazendo perguntinha idiota essa hora, não. O que que Manjá falou a meu respeito? Falou que o baile das poderosas... Invejosas. Ah, invejosas, é. O que que Manjá falou a meu respeito? Falou que o baile das invejosas tá bombando mais que o seu. Ai, não acredito, gente. O que que eu tenho que fazer, então, mamãinha? Me ajuda. Vamos fazer, então, uma macumba da boa? Vamos. Peraí que eu vou te dar aqui uma receita. Cadê? Peraí. Que o cara do cenário, ele entope, ele enfia a receita... Igual que ele enfia no cu dele, peraí. E achei, ó. Gente, isso tudo... Ah, mas Dona Jo já comprou isso tudo pra mim. Ah, então mas tá peraí. Champanhe Wolf Clicquot? Isso, eu não comprei. Como assim? Ué, quer fazer uma coisa pedindo glamour, vai botar o quê? Cidra? Pior que faz sentido. Tudo bem, eu vou providenciar. Gente, me leva pra deitar na caminha, no colinho de Nanã. Eu levo você pro seu quarto, vem. Ai, que ó. Gente... Ih, mãe-mãinha tá ouvindo o canto dos pássaros. Cheio de pombo dando rasante aqui, gente. Que lindo. O que que a senhora interpreta disso? Vai ficar esse talajo toda cagada. E tem, assim, um jeito de melhorar isso? Você pode botar morteiro, cabeça de nego, que eles correm. Ou você pode pedir pro zelador, quer fazer uma foto? Vamos fazer a foto. Vamos fazer um selfie aqui? Vamos. Você tem Instagram? Eu tenho, gente. Você pode me marcar? Sim. Vamos lá. Não tá saindo você, não tá cabendo você na foto. Esse celular que você me vendeu aqui já tá com defeito. Não, menor possibilidade, porque eu verifico sempre cada produto que eu vendo. Entendi, é que ele veio com 100 nudes. Já incluído aqui, entendeu? Tô achando que não é de primeira mão. Mas como que não é de primeira mão? Você acha que eu sou o quê? Tipo um camelô? Acho, inclusive, que esse celular
não recebe chamada, não faz ligação também e não tem aplicativo aqui disponível. Ô, meu amor, então eu vou te pedir desculpa, eu vou rever algumas coisas, eu posso consertar pra você, porque eu tenho toda uma reputação pra zelar aqui. Entendi. Também. Isso aí é coisa da Jéssica. Sabe, porque o Meyer inteiro tá sabendo que você e ela estão com um negócio de reputação. Ah, vem cá, você não gosta de nude também? Não, porque eu não gosto da coisa no virtual. Mas ao vivo você gosta? Gosto. Gosta da coisa? Não, mas não é agora, não. Ah, você gosta. Para! Gosta. Eu tô focada no trabalho. Mãe, mãinha também tá aí na pensão. Eu vou correr pra falar com ela. Mãe, quem, gente? É uma mãe de santo que eu sigo no Instagram, entendeu? Babadeira. Eu quero conhecer ao vivo. Então faz o seguinte, fica com esse celular aqui que tá novinho também, saiu agora de fábrica, bonitinho. Eu conserto o seu, não tem problema nenhum. Isso aqui acabou de sair de fábrica. Deixa eu ver. Claro. Isso aqui, por acaso, é marca de dedo na tela? Tem dedo aí? Tem. Só se for dos chineses que construíram esse celular. Eles construíram esse celular. Entendi. Ó, da próxima vez eu vou comprar na Uruguaiana. Tá. Agora vem cá, antes de você sair. Mãe, mãinha, é o tipo daquela mulher que fala assim, eu trago a pessoa que você ama em 3 dias. É esse tipo? É desse tipo aí. Mas dependendo assim, por exemplo, cascadura, a pessoa que tu ama, tem que botar mais 24 horas, entendeu? Porque até a pessoa chegar de cascadura tem a condução, 5 conduções ainda tá feito. E aí, Terezão? Tudo bem? Tá lecto hoje? Tô tudo certo. Ah, sabe o que é? Eu tava mesmo te procurando, queria falar contigo. Queria saber se tu pode ir lá no meu quarto pra mexer num negocinho lá pra mim. Que negócio? Um negócio, 2 minutos. Tô precisando ser uma pessoa com um braço forte, um braço bom, pra meter uma rosca no negócio. Que maravilha. Mas pra meter a rosca, precisa ter um braço bom? Eu não entendi, desculpa o raciocínio. Não, que precisa ter um braço forte. Pega, aí tu pega, tem a rosca, que tem a rosca, né? Aí tem um negócio forte assim. E aí? Tudo bem, galera? Na boa? Tudo bem? Meu pai Ogum, muito obrigado, meu pai! Ô, Jesus! Tem que agradecer a pessoa que escreve aqui, ó. Botou 2 homens, doidinho por mim, não é não, Delícia? Então, na verdade, eu tenho um assunto meio delicado. Ô, vem com delicadeza pra cima de mim, não. Já viu meu tamanho? Chega que nem homem. Chega forte abraçando. Pensa o quê? Pensa de tizinho. Chega aí, 2 minutos. Eu, hein? Chega assim, vem cá, ó. Tu sabe aquela música do machiste? Então assim, ó. É a dança do machiste. Ah, é a dança do machiste. É sempre no meio do braço na porta. Fazendo sanduíche. Me perdoa, desculpa até interromper, sou um machiste delicioso. Mas a dança do machiste original é um homem no meio com 2 mulheres fazendo sanduíche. O machiste é de quê? Tem a carne, tem dois pão, faço do jeito que eu quiser. Verdade. Então, o parangolé é o seguinte, gente, sabe? Eu vou precisar, sabe, de um período maior pra poder pagar o aluguel, porque o movimento tá fraco esse mês da pizzaria. Entendi. Paga! Pra pagar na espécie. Mas... Como assim, dinheiro na espécie? Eu tô falando espécie macho. Calma, Terezão, calma, que eu não vou trocar o sexo por dinheiro, né? Ah, que você é bobo, que você é besta, faz que nem eu, troco tudo, meu amor. Quero nem saber, sou rica, sou dona da metade do meio agora, que achei essa herança, quer dizer, mandei tudo, isso aqui agora tudo é meu, mexo com imóveis, sou dona de vários imóveis aqui. Tu se interessa em imóveis? Sim, lógico, porra, imóvel. Então, vai lá pro quarto, fica imóvel, que é imóvel. Boa. Terezão, numa boa, calma. Eu, na verdade, vou ter que passar essa, porque eu preciso trabalhar dia e noite sem parar. Não vai dar pra fazer essa, tá? Então vou passar o papo pra tu, mas não vou passar o papo pro colega aqui, que é mais esperto que tu. Não. Aqui, Alex. Então. Tá no quarto. Não, então é o seguinte. Tem uma tal de mãe-mãinha chegando aí, uma parada importantíssima. Eu tenho que ver, eu até depois falo isso pra vocês, tá? Tá aqui na pensão. É viado. Tudo quanto é homem corre pra cima, não corre pra fora. Aqui, vou mandar o papo pra tu na tua cara, que eu sou tu.
E é lá dentro falar com a mamãe pra abaixar o ebó aí, pra trazer cliente pra todo negócio aí. Para com isso, Terezinha. Eu tenho um cagaço de macumba, eu não vou nessas coisas, não. Ah, você é frouxo, gente! Ê, pombaleza! Lesada dessa! Faz que nem Tizil, que era firme no popó, chegava na macumba, segurava a vela, baixava com o caboclo. Ah, vai deitar! Bem que ele podia voltar, né, não? Quer fazer Dona Flancha, dois maridos, eu, tu e ele, né, não? Não, eu não consigo fazer essas coisas, não, porque eu já fui na macumba. Outra vez, cara, juro, a entidade chegou, fez e eu fiz assim, ó. Uau! Dei área, bicho. Eu não consigo, não. Fiquei com uma caganeira, quase caguei na calça. Mandar o papo, porque eu não gosto de homem frouxo. Homem grande desse tamanho, cagão, eu não gosto, não. Vou fazer tu virar homem agora. Vou lá dentro falar com essa mãe de santo. Não, para, Teresa, não.